O campeonato é realizado por uma escolinha de Poços de Caldas em parceria com o ex-jogador Nilson Costa. Nilson foi zagueiro e atuou em diversas equipes do interior paulista e também do futebol de Portugal. Hoje, o homem é avaliador técnico e busca talentos que tenham o sonho de se tornar futuros profissionais. Escolinha é um nível, né? Quando você fala jogar em alto nível, aí tem que ser competitivo. E, querendo ou não, esse torneio já dá isso. É, escolinha é diferente, aquele querer ganhar, não poder errar, tem uma medalha, tem um troféu, tem o pessoal olhando. E aí fica aquela expectativa que é gratificante, né? Que eu falo, só o futebol dá essa oportunidade para ele, né? A imprensa acompanhando, cobrindo aquele evento todo. É, aquele sonho vai se tornando realidade que eles veem na televisão. A princípio comecei com o Juninho, né? Ele me procurou, tivemos o primeiro contato. Estive em Poços, vim conhecer o projeto deles, aí em cima disso fizemos uma parceria, né? Teve três garotos aí que a gente já está selecionando, fazendo aquele acompanhamento, né? Monitorando, e dentro disso tivemos um pensamento de montar esse torneio aqui, para até estar olhando as outras escolinhas, os garotos de qualidade aqui de Poços de Caldas, e dentro disso o que vem acontecer os garotos de qualidade a gente está levando para fazer a avaliação. Ao todo, cinco escolinhas da cidade participam do torneio. O Nilson já está de olho em três atletas que têm potencial para, quem sabe, seguirem a carreira. Posso conhecer o garoto, pelo menos fazer uns dois, três treinos com o garoto, para ver realmente que a gente não pode brincar com os sonhos dos garotos. É muito sério esse trabalho da gente. A gente esteve aqui dentro, a gente sabe o quanto que é difícil e não pode ficar contando mentira, tem que ser transparente. Então, dentro disso, eu prefiro ficar três dias na cidade, conhecer o projeto, conhecer os garotos pessoalmente, aí sim, dá um parecer, a possibilidade de estar levando para fazer a avaliação ou não. A partida de abertura do campeonato foi entre a escola organizadora contra o time da APAS. A escolinha Ousaques venceu por 5-3. O Otávio fez dois gols e um deles foi de falta. Eu estou gostando muito de jogar esse campeonato, né? Porque é uma pessoa muito querida para mim. E graças a Deus fiz dois gols. Um de falta, né? Que eu gosto muito de bater falta e tá sendo um, graças a Deus, tô jogando esse campeonato. Aí eu achei que eu fui bem, errei uns passos, né? Mas isso com o tempo vai consertando. Além da habilidade do garoto, uma outra coisa chamou a atenção. O Otávio entrou em campo com uma camisa especial. Na parte da frente, era possível ver a foto de um senhor. Já na parte das costas, estavam estampados o nome Dirce Hargraves e o número 88. O seu Dirce foi um avô postiço do Otávio, que faleceu no ano passado aos 88 anos de idade. O homem sempre incentivou o garoto a seguir com o sonho de ser um jogador profissional e, por isso, o Otávio se emocionou após sair vitorioso da partida. Fez com uma pessoa muito querida para mim, meu avô, né? Outros atletas da equipe Ousaques também se destacaram na partida, como por exemplo o goleiro Cauã, que fez uma bela defesa nesta cobrança de falta adversária. Matheus e o Alisson também tiveram um ótimo desempenho e querem se dedicar cada vez mais, pois ambos têm o sonho de serem jogadores profissionais. Tá muito legal também, que é uma homenagem para uma pessoa muito importante para nós, e eu tô adorando também, porque primeiro jogo, né, já começa com uma vitória, então tá muito bom. Foi muito bom, né? Porque saímos com uma vitória, né? Meu amigo Otávio fez dois gols, eu fiz dois gols. Um gol do esquerdinho aqui, chamado Cauã, e tô achando muito legal esse campeonato. É meu sonho desde criança, assim. Eu nasci, meu pai já falava pra mim, botou na minha cabeça, assim, que o meu sonho era ser um jogador, né? Eu, particularmente, eu, né, queria jogar muito na frente. Mas aí eu fui jogando e descobri que meu lugar é atrás, na zaga. A final do Festival Futebol de Base acontece no próximo sábado, à 1h da tarde. Quem tiver interesse em assistir a decisão do torneio, pode vir até aqui no Society Azaleias. Convidar o pessoal de Poços de Caldas aí, que prestigie, que acredito que tem vários talentos aqui, que está escondido, como a gente diz. Tá bom? Sábado estamos aí, conto com a presença de vocês.